Oi, eu sou o Paulo Werneck, editor da revista 451, e esse é o 451 Megahertz, o podcast para quem lê até com os ouvidos. Esse é o nosso segundo episódio. Duas vezes por mês a gente vem aqui para conversar sobre os livros mais legais que acabaram de sair no país. Hoje a gente vai falar sobre tatuagem. Como é que uma cultura tão marginalizada acabou ganhando status cultural e virou até assunto de tese de doutorado? Quem vai nos responder é a historiadora Silvana Gerra, que acaba de publicar uma história da tatuagem no Brasil pela editora Veneta. Eu sou descendente de libaneses e não sabia que tinha essa cultura tão grande de tatuagem. Alguns autores da literatura falam dessas tatuagens dos turcos, né, como eles eram chamados. O Drummond é um deles, né? Eu cito um poema dele que chama os turcos. O Guimarães Rosa fala dessas tatuagens. A gente também vai falar de um lado menos conhecido do mercado editorial: os sebos, as livrarias de livros usados. Como é que elas estão sobrevivendo agora na era da internet? Que oportunidades estão lá no escuro das prateleiras, esperando para serem arrematadas? Para falar sobre isso, a gente pôs para conversar a Maristela Calil, que cuida do mais antigo sebo ainda em atividade em São Paulo. Eu estou na livraria há 36 anos, direto e reto. <laughs> o livro usado ele nunca vai sair da procura do cliente. É aquele livro que ele vai encontrar e vai comprar, porque ele quer o livro na estante dele. A Maristela conversou com o Ricardo Lombardi, que é um jornalista, dono do Desculpe a Poeira. O descoladíssimo sebo do bairro de Pinheiros, em São Paulo, que é um dos lugares mais interessantes para visitar se você gosta de livros. Eu fiquei 25 anos né, circulando pelas redações e aí chegou uma hora que eu cansei um pouco do estresse, das longas jornadas. Né, e eu achei que do jornalismo, né, que a gente está em contato com narrativas, para o mundo da livraria seria um, uma transição mais suave. Bom, e como esse é o episódio que sai no comecinho do mês a gente trouxe um pouquinho da edição impressa que está começando a chegar na casa dos assinantes nas bancas e nas livrarias de todo o país falando nisso aproveita e faz agora aí uma assinatura da 451, a revista dos livros basta entrar no site 451.com.br e escolher o seu plano de assinatura bom, em agosto a revista traz na capa um especial sobre educação e esse especial foca alguns livros que acabaram de sair que falam sobre a vida de professores quem quer ser professor? Esse é o título do texto que a Luana Schneiderman escreveu sobre a biografia da professora Lucy, uma professora de química que, por muitos anos, deu aulas em escolas de São Paulo e formou muita gente. Alguns dos alunos dela acabaram de publicar um livro em homenagem à sua professora. O Renato Giannini, que é professor de filosofia e feminista da educação, relembra no ensaio quatro professoras que foram marcantes na vida dele. A Paula Sibilia, que é ensaísta e professora na Universidade Federal Fluminense, faz a resenha de duas biografias de Paulo Freire que acabaram de sair. Isso mesmo, duas biografias. Por isso o texto dela tem o título Paulo Freire aos quadrados. E para falar sobre a vida da maior referência em educação no Brasil, a gente vai conversar agora com Sérgio Haddad, que está lançando o livro O Educador, um perfil de Paulo Freire, pela editora Todavia. A minha ideia de escrever um, sobre o Paulo é uma ideia de muito tempo. A partir do acirramento, o susto também das manifestações, e que aparece cartazes fora Paulo Freire. Eu falei, de onde saiu isso, né? As pessoas estão falando sem conhecer o Paulo. O Sérgio Haddad trabalhou com Paulo Freire, é um especialista em alfabetização de adultos, e na 45 desse mês ele escreve uma resenha de um livro do Darcy Ribeiro. Vamos ouvir o Sérgio e entender por que, que o Paulo Freire virou o pivô da polarização política no nosso país. <coughs> Você é um educador, você também se define na introdução do livro até como um ativista, né? Também produziu trabalhos acadêmicos em torno da educação. Como a gente deve se identificar? Olha, até eu mesmo tenho uma dificuldade, porque eu navego em dois campos: um mais acadêmico. E vamos dizer, ativistas, porque eu fui conhecer o método Paulo Freire, ainda quando eu estava estudando no secundário. Era um curso para ensinar a alfabetizar adultos, é isso? Era um é curso isso? sobre o Paulo Freire, que se tocava no método também. E daí a gente fez uma primeira experiência na favela do Jaguaré, ainda no secundário. E depois eu fiz projetos de alfabetização com seringueiros, Chico Mendes nos chamou, a gente fez um grande projeto lá. Aplicando sempre o método do Paulo. Aplicando sempre o método do Paulo. Eu li aqui no livro, até a propaganda é forte, ele fala alfabetizar em 40 horas uma naquele pessoa. Naquele momento. Uhum. É, naquele momento eu tinha muito essa pegada da agilidade no tempo e tal. E para nós foi um pouco diferente, até porque essa foi uma experiência. Posterior, o Paulo já tinha revisado um pouco essa coisa das 40 horas e tal. Enfim, o tempo é uma coisa que depende também né, de cada um. Mas vamos dizer, a estrutura era muito parecida. Tinha as palavras geradoras. Tá o que, que são as palavras geradoras? É importante entender um pouco a concepção dele. O Paulo era uma pessoa muito preocupada com a ideia de fortalecer a identidade humana que ele reconhecia a partir da sua visão cristã, Paulo era um católico, uma pessoa muito vinculada à Igreja e que se traduzia na ideia de que o ser humano era uma pessoa com capacidade de aprender e de ensinar e que, portanto, ao poder aprender, ensinar, poderia traduzir isso num processo de melhoria da sua existência no mundo, das condições sociais, da sociedade como um todo. Ele estava pensando, bom, nós não podemos fazer uma alfabetização a partir da ideia de uma cartilha preparada por pessoas de fora que vão até os grupos sociais com a sua visão de mundo para encher a cabeça dos alfabetizando sobre isso. Nós precisamos trabalhar a partir da história de vida dessas pessoas, da sua inserção na sociedade então ele dizia: "Bom, como ser humano, todos têm capacidade de aprender e ensinar, portanto, todos têm cultura, todos têm conhecimento. Então, se você não parte dos problemas dessas pessoas, de uma reflexão sobre a sua realidade, ela vai ser sempre externo à condição de vida delas. Quais são os problemas? Para você montar, portanto, um programa de alfabetização, você deve participar da vida dessas pessoas, discutir com elas os seus problemas." e nos bares e nas reuniões da igreja da comunidade bom então aí você identifica os problemas geradores que deveriam ser tratados nesta ideia das pessoas refletirem sobre sua realidade para poder transformá-la de acordo com seus interesses desses temas você destaca as palavras qual é a palavra que mais facilita um debate sobre esses temas então por exemplo você está trabalhando com um conjunto de trabalhadores da área de construção civil você vai discutir as condições, mas tal então, destaca tijolo. Tijolo vai ser, portanto, essa palavra geladora. Você projeta a palavra em Angicos, que foi a primeira grande experiência. Angicos, a, no Rio Grande do Norte? No Rio Grande do Norte, que foi em 63, quando ele se tornou uma pessoa conhecida nacionalmente. Ele foi nessa região e, vamos a uma palavra que eles utilizaram lá: bolota. Era uma palavra que não era conhecida nacionalmente. Bolota, que são os enfeites que vêm na rede, que são enfeites para colocar nos animais, por exemplo. Então, esta palavra geradora traduzia a cultura local, a identidade das mulheres que trabalhavam com a elaboração dessas bolotas. Você projeta a palavra, o que vocês estão vendo? É uma bolota. Para que serve a bolota? Quem produz a bolota? Em que condições? Então, divide as sílabas, né? traz as famílias das sílabas e depois reconstrói, babebi bibobu e tal, e reconstrói com um pedaço de palavra. E é interessante porque você diz aqui no seu livro que havia um temor em torno da alfabetização de adultos por causa justamente dos currais eleitorais Isso. que havia no Brasil. Se não me engano, é Sergipe que você menciona que tinha um colégio eleitoral de 90 mil pessoas que se fosse... A realizada a alfabetização ia acrescentar mais 80 mil eleitores àquele colégio. Isso. imagine isso multiplicado em todo o Brasil. Veja. Por que, que uma pessoa que trabalha com alfabetização vai ser objeto de busca por parte dos militares que produziu o seu exílio? Duas coisas. Uma que é um método que rapidamente colocaria as pessoas em condições de votar, porque até então era permitido o voto para o analfabeto. Portanto, em dois então, eles meses. Eles tornariam aptos a ser eleitores. A ser eleitores em todo o país. Porque ele foi alçado ao Ministério da Educação pelo Jango, na época, que foi em Angicos e participou da última aula, conheceu o método e, de fato, ficou muito interessado e convidou para que ele fosse implantar um Programa Nacional de Alfabetização. Então, colocar essa massa de pessoas votando faria com que, vamos ver os currais eleitorais balançassem. Mas mais preocupante para os conservadores, para o regime militar, é que eles teriam condições de votar, mas com uma consciência muito diferente a respeito dos problemas que eles viviam. Porque era um método, para além de aprender a ler e escrever, de discutir os seus problemas, de tomar consciência da sua realidade, de propor alternativas. E tal. É isso. Que então... hoje ele ainda está aplicado tal e qual, ou ele já foi revisado ele historicamente? Se, ele vai se adaptando. O próprio Paulo. Sempre disse isso. Eu não quero ser replicado, eu quero ser reinventado. Eu seria contra o meu próprio pensamento se eu dissesse aplique desta maneira, e não a partir da sua experiência, a partir da sua realidade, né? Considere as minhas ideias junto com outras e tal, se elas forem acessíveis, se elas forem úteis, é isso que eu posso apresentar, mas não para a sua aplicação numa realidade da década de 60 para hoje, né? Algumas mudanças de lá para cá. A primeira, essa ideia de você conscientizar as pessoas, mesmo que a partir dos seus problemas, e depois acreditar que elas vão partir para uma transformação da sociedade essa ideia foi bastante questionada, sob o ponto de vista do Paulo ser um idealista, achar que ele poderia mudar a sociedade pela consciência das pessoas, etc, etc. E ele mesmo se aproximou mais depois com as suas novas leituras depois que ele saiu do país, com a ideia de que na verdade ele teria que vincular muito às práticas, às lutas sociais, a partir do envolvimento das pessoas com seus problemas, né? E traduzir esses projetos de educação a partir dessa luta. Portanto, a ideia de fazer um programa nacional de alfabetização, por mais que isso possa ser uma ideia de muito valor, ela pegaria pessoas que talvez não tivessem interesse ou pessoas que não têm uma tradição escrita. Isso foi muito da década de 60, a Unesco estimulou muito isso, isso já não estaria tão presente mais. Uma outra coisa é isso que nós comentamos agora as 40 horas não precisam ser essa camisa de força. Por exemplo, no nosso projeto seringueiro lá que a gente desenvolveu, a alfabetização só se dava nos fins de semana. Porque eles trabalhavam durante a semana. Cada seringal é muito distante um do outro e, portanto, todos teriam que se deslocar e morar num lugar juntos e passavam o fim de semana Estudando, e mesmo sob seu ponto de vista da metodologia, do trabalho com uma metodologia mais silábica, ela foi também muito questionada por novas perspectivas de letramento, de trabalhar com sentenças, de envolver mais as pessoas com o universo da escrita, sem obrigatoriamente ter que trabalhar as palavras, trabalhar as sílabas e tal. Então, há mudanças que são naturais, vamos dizer, da adaptação do método. É um 15 de sucesso, né? Eu acho que o maior sucesso, Paulo, é muito mais o seu pensamento. Há essa ideia profunda de dizer que a educação não é uma coisa neutra, que, portanto, há uma relação direta entre educação e política. Então, agora que nós temos um governo mais conservador, né, basta ver as atitudes dos dois ministros da educação que passaram para poder perceber o quanto a educação não é uma coisa neutra mesmo criticando a produção do Paulo Freire, né, eles demonstram na sua prática o quanto essa neutralidade é uma inverdade, porque eles estão fazendo uma ação ideológica, né, contra a presença do Paulo. Por outro lado, eles também estão trazendo de volta ele para a pauta, coisa que você até assinala no seu livro, você fala, ah, eu fico que você ficou surpreso quando ele voltou à pauta, Você dizer até que ele estava meio esquecido, né? Uhum. Você acha que se não fosse esse pessoal, seu livro existiria, não? Se não fosse é... essa turma que está atacando o legado do Paulo Freire com tanta ênfase? A minha ideia de escrever sobre o Paulo é uma ideia de muito tempo. Eu já havia apresentado um projeto antes para a Companhia das Letras que era uma biografia extensa. Mas na época acharam que seria um projeto muito arriscado. Eu não tinha ideia se haveria uma curiosidade em relação ao Paulo, enfim. Bom, e ela ficou esquecida. Isso foi há cinco ou seis anos atrás. Quando a TODAVIA se organizou, me chamaram e falaram: Olha, vamos tocar aquele projeto, mas vamos pensar numa coisa de 250 páginas. Que foi um prazer enorme fazer isso. Mas a partir do acirramento, o susto, quando das manifestações com relação ao impeachment da Dilma um pouco mais para frente de 2013 e que aparece cartazes fora Paulo Freire, chega de ideologia, escola sem partido, escola sem partido, tal, eu falei, de onde saiu isso, né? E aí investigando, eu fui vendo o quanto nas redes sociais desses Vamos dizer, dessa turma mais conservadora, o quanto que o Paulo era acusado, ele era difamado, etc. Então, eu tinha que dar uma solução para as 250 páginas. O que eu pensei? Bom, esse debate é um debate que está fora da casinha. As pessoas estão falando sem conhecer o Paulo. Qual o livro que é bom para começar a ler o Paulo Freire? A Pedagogia do Oprimido é o livro mais conhecido, mais lido no mundo inteiro. Tem 20 traduções para 20 línguas diferentes. E é, vamos ver, talvez o livro que faça o trânsito das ideias principais do Paulo com a nova literatura que ele começou a ler a partir do momento que ele vai para o Chile, em 1964. O golpe? Com o um golpe no final do ano. Ele fica ainda um tempo, ele vai ser preso, fica 40 dias preso em duas vezes. Depois ele responde ao inquérito. É... Com quais acusações? Era uma sentença que saiu só depois que ele foi embora. Ele foi acusado, primeiro, de ser ignorante. Segundo, de ser um, um comunista, porque conhecia pessoas que foram perguntadas a ele se ele conhecia ou não. Terceiro, de ter fugido do país, mostrando que não era patriota. Ame ou deixo. Ame ou deixo. É. Então, ele foi para lá, se aproximou de uma literatura marxista, que até então não se expressava nos textos anteriores dele. Aí, na Pedagogia do Oprimido, vai aparecer muito claramente essa visão de classe, por exemplo. Essa guinada marxista, ela tem a ver também com o fato da Guerra Fria. Quer dizer, Sim. muitos intelectuais da época acabavam se juntando a um dos dois polos, é né? Verdade. Havia isso, né? Então, quer dizer, essa conjuntura de Guerra Fria... A teologia da libertação entrando muito fortemente com o Conselho Vaticano II e tal... O livro é um, uma mão com açúcar para a teologia da libertação, porque ele dá o, o aporte pedagógico como trabalhar com as comunidades de base... Enquanto isso, o governo estava fazendo o que com os analfabetos? É, aí entrou o Mobral, o Movimento Brasileiro de Alfabetização. Isso. O governo trata de focar a ideia de alfabetização e de educação de adultos na ideia de reposição da escolaridade. E aí ele volta ao Brasil nos anos 80. Volta ao Brasil, na é, abertura política. Com abertura, com anistia. E, na sua opinião, qual o lugar da obra dele no Brasil? hoje, para além dessa discussão política bastante equivocada, quer dizer, mudou o lugar dele como autor, assim, hoje a gente precisa dele para alfabetizar. Em relação ao tema da alfabetização e da escolarização, ele é muito relevante porque ele mostra que o problema da aquisição da escolaridade por parte da grande maioria é um problema de natureza política. Ele diz assim: as pessoas muitas vezes me cobram pelas 40 horas de Angico, dizendo, ah, mas só metade se alfabetizou, a outra metade tinha dificuldades. E aí ele vai dizer: se você entender que educação é o fato do cara saber ler e escrever apenas, ele é insuficiente para explicar tudo aquilo que eu penso em relação à educação, porque as pessoas se tornaram muito mais vinculadas à sua realidade, muito mais discutindo os seus problemas, muito mais participando. Então, essa educação cidadã, inclusive cito toda a indignação quando houve aquela morte do índio, no dia do índio, por alguns jovens lá em Brasília que puseram fogo no índio. Tal. O índio galdino. O índio galdino. E a pergunta que ele faz é assim, qual foi a experiência educacional dessa juventude? Qual foi a experiência de vida dessas pessoas que produziram uma coisa como essa? Muito bom, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, né? muito bom. O livro O Educador, um perfil de Paulo Freire, de Sérgio Haddad, está sendo lançado agora em agosto pela editora Todavia. Bom, essa discussão está muito longe de acabar e quando se trata de educação no Brasil, a gente sabe que ainda tem muita coisa para ser feita, muito livro para sair, muito debate para acontecer. A gente vai acompanhar na 451 essa discussão sobre educação no Brasil. Todo mês vai ter alguma coisa na revista falando sobre esse assunto. E se você quiser apoiar essa discussão, participar dessa discussão, faz agora uma assinatura da revista. A 451 é um projeto de jornalismo sem fins lucrativos que foi pensada para ser bancada pelos seus próprios leitores. Então se você fizer uma assinatura, você vai ajudar a gente a pensar a educação a partir dos livros que saem no nosso país. Bom, e se você quer se aprofundar nessa conversa com o Sérgio Haddad, no dia 9 de agosto, sexta-feira, a gente vai publicar no nosso site a entrevista na íntegra com o Sérgio Haddad e com os outros convidados desse episódio. Bom, e se tem gente que acha que o Paulo Freire é subversivo, imagina o que eles vão pensar do tema do nosso segundo bloco. A gente vai falar de uma cultura popular que virou cultura pop. Uma arte que saiu dos navios, das prisões, das cadeias e tribos e ganhou cidades do mundo inteiro. E até ganhou as páginas dos livros de história. A Silvana Gerra, que é a nossa próxima entrevistada, vai falar com a gente como é que dá para contar a história do Brasil através da tatuagem. O livro dela é cheio de imagens e histórias incríveis, acabou de sair pela editora Veneta e ainda tá pingando tinta. Silvana, seja bem-vinda ao 451 MHz. Obrigada pelo convite. Primeiro eu queria explicar para quem está nos ouvindo aqui por que, que a gente vai falar de tatuagem num podcast de livros, né? Isso significa que a tatuagem virou um assunto da alta cultura? Silvana, por que você decidiu escrever um livro sobre tatuagem? Esse livro tem uma mãe, que é minha tese de doutorado. Eu estudei marinheiros da Armada Nacional, né? da Marinha de Guerra do Brasil, no Primeiro Império e tal e fiz um pequeno trecho da tese sobre tatuagem que eu achei uns registros de tatuagem em um navio de 1833. Esse livro, ele é baseado em dois grandes acervos. No acervo de jornais da Biblioteca Nacional, que são jornais do século 19 ao 21, e no acervo do Museu Penitenciário Paulista, que é um acervo de 2600 fotos de tatuagens da década de 2030. São tatuagens fotografadas em cadeia, então isso me deu a possibilidade de eu conseguir entender quem que se tatuava nesse período, que é um período anterior a esse grande boom da tatuagem da nossa cultura. Essas fotos foram feitas com esse objetivo científico de estudar os presos, é isso? Isso. Essa penitenciária era, na época, uma penitenciária modelo, então tinha um setor médico e psiquiátrico. E o psiquiatra, o Moraes Melo, ele era um cara obsessivo, ele foi morar na penitenciária e tinha um estúdio fotográfico na penitenciária, onde todos os presos eram fotografados quando chegavam e ele decidiu fazer um arquivo de tatuagem já em 20. Um fetichista esse aí, né, pelo visto. Pois é, mas esse psiquiatra dentro da cadeia fez esse arquivo que eu acho que não existe um no mundo tão grande nesse período. Esse psiquiatra ficou quase 20 anos fotografando tatuagem e é o que possibilitou esse livro existir. E você vai puxando esses fios, né? Quer Isso. dizer, o seu livro ele é escrito em nove é. capítulos, cada um sobre uma das matrizes da tatuagem no Brasil, né? Você está sempre rastreando a passagem da tatuagem em corpos que passaram pelo Brasil, né? Isso. Quais são essas outras matrizes? Onde mais o Brasil se tatuou? Eu abro o livro com os marinheiros e soldados, aí eu passo para os africanos, porque vieram quase 5 milhões de africanos para o Brasil até 1850. Então a marca africana é muito forte. Você fala não só das marcas tribais africanas que vieram para no Brasil, mas também daquelas que eram feitas pelos senhores de fazendas que marcavam seus escravizados a ferro, né? Isso também é uma parte muito dolorosa do seu livro, porque ela fala dessas marcas que eram feitas como castigo, muitas vezes, ou para marcar propriedade, para mostrar poder, e também Aí que talvez venha o acervo da Biblioteca Nacional, inúmeros anúncios, tanto de venda e compra de pessoas escravizadas, como também de busca de pessoas que haviam fugido da escravidão e, e, e tinham a tatuagem como uma das formas de identificação. Né? É um... E o seu livro traz aí diversas reproduções Isso. desses anúncios que são de estarrecer. E esses anúncios, que eu li, uns 4 mil, mais ou menos, eu selecionei uns 500, que tinham as marcas descritas, de né? Então, eu separei esse capítulo em duas partes. Uma parte bem grande sobre as marcas originais, né, dos povos que eles faziam na África. E essas marcas de ferro feitas principalmente durante o tráfico, né. Então, eram marcas de propriedade, com ferro quente, que a gente conhece hoje em dia para marcar boi, né. Então, esse é o capítulo dos africanos. O capítulo dos imigrantes, eu começo com os portugueses, porque, como eu trabalhei com marinheiro e a nossa herança marítima é muito portuguesa. Eu vi que a nossa herança da tatuagem também é muito portuguesa, né? Depois eu passo pelos italianos, que trouxeram umas tatuagens religiosas que eles faziam na Itália, muito interessantes. Eles adoram tatuar anjos os sírios e libaneses eu sou descendente de libaneses e não sabia que tinha essa cultura tão grande de tatuagem nos meus antepassados alguns autores da literatura falam dessas tatuagens dos turcos né, como eles eram chamados o drummond é um deles né eu cito um poema dele que chama os turcos do boitempo que ele fala das tatuagens dos sírios libaneses o Guimarães Rosa fala dessas tatuagens. E aí tem esses sírios libaneses, que eles deixaram uma marca na tatuagem brasileira. Eles eram tatuadores também. também Japoneses fal... também, você fala As de... As japonesas de Okinawa, que, que tinham tatuagens nas mãos, né? Umas tatuagens étnicas. E era um tipo de imigrante japonês que era estigmatizado aqui Sim. no Brasil, né? Houve até tentativa de evitar que essas pessoas de Okinawa viessem para cá, Sim. né? Sim. É, a tatuagem era uma marca de estigma delas, né? Eles tentaram proibir as o que na anos de vir, quando falaram tudo bem, pode vir, mas não pode vir tatuado. Então, a tatuagem é uma marca realmente de infâmia nesse período, mesmo quando ela tem outro sentido nos lugares de origem. Que a tatuagem também, além desse estigma de marginalidade que ganhou corpo aí ao longo do século XX, ela também muitas vezes ela é feita como uma marca de uma aprovação que a pessoa enfrentou, né? Muitas pessoas se tatuaram pela primeira vez na cadeia, Sim, né? Sim. Eu acho que tem a ver com sofrimento, com saudade. No caso dos marinheiros, com certeza, né? Os marinheiros começaram a se tatuar pelo menos no século XVIII, mas provavelmente antes. Eu chamo de tatuagem ocidental, que me parece começa com os peregrinos indo para Jerusalém. E começou a ter registro em livros já de pessoas que voltavam tatuadas com imagens cristãs no braço. E o primeiro marinheiro que eu vi tatuado, desenhado, era uma tatuagem cristã. Esses símbolos cristãos ficaram na tatuagem ocidental. Então, o coração apunhalado é o coração de Maria, isso está na Bíblia. A âncora, que todo mundo diz que é uma marca de marinheira, é um símbolo cristão de esperança. Né? São as três virtudes teologais, né? o amor, a fé e a esperança. Né? A âncora é a esperança, o coração é o amor e a fé é a cruz, que são as grandes tatuagens da história da tatuagem. Então, ela tem essa marca cristã que vem de uma navegação no Mediterrâneo e depois no século XVIII o Capitão Cook que foi para o Pacífico traz essa palavra tatuagem antes não se usava, né? Qual que é a origem da palavra? É do Tahiti, é uma palavra onomatopeica. do barulho do martelinho tata tá, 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 né? Então é tatau ah, a palavra e aí ele traz essa palavra ele publica no relato dele no fim do século XVIII e aos poucos ela foi sendo incorporada no Ocidente, né? na França, na Inglaterra, no Brasil, no Portugal. Você faz no livro, Silvano, uma série de biografemas, como você chama ali na introdução. São pequenos verbetes biográficos de figuras notáveis de tatuagem no Brasil. Né? Uma delas é esse tatuador, o único tatuador profissional, inclusive, que é citado no livro, que é esse dinamarquês que foi parar em Santos nos anos 50 e tatuou meio mundo, talvez. Né? Knud Gregsen o Tatu Lucky. A gente faz história com os registros disponíveis, mas sempre pode acontecer da de gente descobrir outros. Mas ele chegou no Brasil em 59 e a partir da década de 60 ele abriu uma loja de tatuagem em Santos e ficou lá até final da década de 70 e depois foi para Arraial do Cabo, enfim... Mas ele tatuou no Brasil uns vinte e poucos anos com máquina que ele trazia da Noruega, né? Que ele importava e tatuava em Porto. Então ele tatuava basicamente marinheiro, prostituta, caminhoneiro e certa altura. Os surfistas cariocas começaram a viajar para Santos para se tatuar com Luck. E eu acho que outros grupos aqui no Brasil se tatuaram, mas os surfistas estavam na praia, sem blusa. Isso foi sendo percebido pela mídia, pelo Caetano Veloso, né, que faz o <laughs> Menino do Rio. Então, o, o Luck faz essa passagem dessa tatuagem, que é sobre qual eu escrevo, que é essa tatuagem dos marinheiros, das prostitutas, dos trabalhadores, né, para certos nichos da classe média que a partir da década de 70 vão se expandir até chegar no que a gente chegou hoje no Brasil. Mas eu acho que eu escolhi o Luck como esse marco para eu parar, né? Eu podia ter feito um outro capítulo dos primeiros tatuadores profissionais, mas foi o limite que eu cheguei. Eu acho que é um marco, né? Os anos 70 é quando isso, pelo menos publicamente, está mudando, né? Está saindo dessas classes populares, marginalizadas em geral. Para as classes médias e de agora para todas as classes, para todas as pessoas, para todas as idades, né? Né? eu não, não fui e você até não lá. envereda por aí, pelo lado da tatuagem profissional, dos grandes artistas da não. tatuagem? Quer dizer, o que te interessa mais é a manifestação da cultura popular. Quase uma história do Brasil através da tatuagem, Ah, da... eu acho que você pode dizer, né? Eu falo de guerra do Paraguai, falo de Revolução de 30, de 32, de 24. Segunda Guerra, Imigração, Escravidão. Quer dizer, eu acho que é um livro para gostar de ler história. Eu ah. me preocupei com isso. Bom, Silvana, e agora eu vou fazer uma pergunta inevitável, até peço licença, mas é porque os nossos ouvintes não podem ver você falando agora <laughs> nesse momento. Eu vou te perguntar: você tem tatuagem, afinal de contas? Não, eu não tenho tatuagem. Nunca pensou em fazer? Não vai fazer? Não, eu acho que eu vou fazer ainda. Maravilha. Silvana Gerra, eu queria te agradecer. Muito obrigado. Obrigada a vocês, adorei. Lembrando que o livro Uma História da Tatuagem no Brasil, da Silvana Gerra, sai agora no final de agosto pela editora Veneta, mas já está em pré-venda no site da editora. Bom, dá para ver. Por que, é que a tatuagem gera tanta curiosidade? Por que, é que tantos autores se interessaram por esse assunto no Brasil? E para reunir algumas das referências que a Silvana trouxe para a conversa, a gente publicou no site da 451 a página especial Repertório 451 Megahertz. Essa página tem um sabor de Almanac. Ela reúne listas, sugestões de leitura, imagens e links para os livros que foram citados aqui ou que tem a ver com os temas debatidos nesse episódio. Assim você pode ir mais longe e mais fundo também. Vai lá no nosso site e confere a página repertório 451 MHz. A gente reuniu muita coisa legal por ali. E antes da gente partir para o nosso terceiro bloco, eu queria abrir um parêntese para dar um recado da Amazon Kindle, que apoia o 451 MHz desde o primeiro episódio. Agora, no dia 15 de agosto, Abre as inscrições para o quarto prêmio Kindle de Literatura, que é uma parceria da Amazon.com.br, da Prime Video e da editora Nova Fronteira. Para concorrer ao prêmio de R$ 30 mil reais e a um contrato de publicação de livro impresso pela Nova Fronteira, os autores precisam publicar seus livros inéditos no KDP, a ferramenta de autopublicação da Amazon. E esse ano tem uma novidade, além de ganhar 30 mil reais e o contrato de publicação do livro impresso, o vencedor vai concorrer com outros ganhadores internacionais a ter o seu livro adaptado para uma obra audiovisual no Prime Video. Se ele for escolhido, ele ainda recebe 10 mil dólares de adiantamento. Bom, então bora publicar no KDP, concorrer ao prêmio Amazon Kindle e quem sabe até ter o seu livro adaptado para o audiovisual. Bom, agora a gente vai direto do livro digital. Para o livro empoeirado. Hoje nós vamos ter aqui dois convidados que trazem para a gente notícias de um mundo que está aí debaixo do nosso nariz, mas que nem sempre a gente conhece como ele funciona. O mundo dos livros usados, dos sebros, das livrarias de bairro, uma parte importante do mercado editorial brasileiro, lugar onde os bibliófilos vão se reunir, um lugar onde muita gente vai comprar livros por ser mais barato, porque esses livros são raros, são livros importantes para suas pesquisas. Nós estamos aqui com dois personagens desse mundo, muito diferentes entre si. A Maristela Calil, que é livreira de uma livraria das mais antigas da cidade. Quanto Sim. tempo vocês estão aí de Portas Abertas na Barão de Tapetininga? Então, hoje a livraria Calil ela é tida como a livraria de livros usados mais antiga da cidade. Com Porta Aberta é a Calil. Nós Mas... estamos aí há 71 anos no mercado. Eu ah. estou na livraria há 36 anos, direto e reto. Qual é o seu recorte de acervo que você vende? Bom, ela está mais especializada na parte de assuntos brasileiros e na parte de bibliofilia. E aí, para conversar com a Maristela, está aqui o grande Ricardo Lombardi, que é o dono do Desculpe a Poeira um verdadeiro ponto turístico. Ricardo vai contar pra gente como foi essa aventura de abrir esse negócio depois de uma carreira extremamente bem sucedida no jornalismo. Você tá há quanto tempo de portas abertas ali na rua Sebastião Velho, rua que tem um nome, inclusive, que vem a calhar aí pro seu negócio? Né? Então, eu sou bem novo no mercado, né? Esse ano eu tô completando cinco anos da abertura oficial da minha garagem, né? Porque o sebo fica dentro de uma garagem bem pequena, né? Tem 18 metros quadrados. E a garagem que é onde minha mãe parava o carro dela nos anos 80, né? Depois que ela para de dirigir, eu achei que seria legal montar um negócio lá e abandonei o jornalismo para abrir esse sebo. Eu fiquei 25 anos né, circulando pelas redações e aí chegou uma hora que eu cansei um pouco do estresse, das longas jornadas e aí eu achei que do jornalismo, né, que a gente está em contato com narrativas, para o mundo da livraria seria um, uma transição mais suave. E eu já tinha muito livro acumulado em casa, muito disco, eu era um frequentador, sou ainda de sebos. A minha formação cultural, digamos assim, foi na época em que a gente conhecia livros e discos pelas pessoas que nos indicavam livros e discos dentro dos cebos e das livrarias, né? Então, não tinha internet ainda, então... A Era gente... boca a boca ali na própria prateleira. Isso, e aí o cara, você precisa ler isso, você precisa escutar isso. E aí eu queria ressuscitar um pouco esse tipo de comércio, porque eu percebi que as pessoas estavam muito focadas no comércio virtual e nas mega stores, né? Só que aí eu queria transformar a minha livraria num lugar onde eu já fizesse um pouco garimpo, né? Tem aquilo que Ultimamente as pessoas têm chamado de curadoria, não é? É, eu acho assim: uma coisa que eu percebo que é muito vantajosa pro meu negócio, pro negócio da Maristela, é que assim, a internet ela não consegue reproduzir e talvez nunca consiga essa experiência de você entrar numa livraria e achar uma coisa que você não sabia que você queria. Você pode entrar na Amazon, você pode entrar na Santos Virtual, em qualquer lugar, mas você não vai ficar lá procurando coisas que você não quer. Você vai procurar coisas que você quer. Você vai geralmente entrar dentro do site, digitar o autor, digitar o título uhum. do livro e comprar uma coisa. Isso é muito prático. Agora, entrar numa livraria como a Cali ou como a minha. Esbarrar num, num livro dos anos 70 que já foi um prêmio jabuti e que hoje está esquecido, isso só acontece dentro de um sebo. Né? Mas vocês é. não têm dó também dos frequentadores? Vocês não se sentem assim fornecendo drogas a viciados? <laughs> não tem um aspecto aí um pouco doentio <laughs> nesse acúmulo de livros, né? Isso dá uma agonia para vocês ou não? não é? Como não, é Para mim, não. Eu acho assim, é muito gratificante saber que o cliente encontrou aquela obra que ele tanto procurava e nunca encontrava. E chega na Maria, e fala assim: Nossa, não acredito, encontrei o um livro. O fato de organizar os livros já traz um certo valor, né? Eu, pelo menos como frequentador, já percebo que os sebos organizados que tipo de cobram valor? mais do que os sebos desorganizados, né? Quer dizer, você consegue encontrar valor financeiro? bons. É. Olha, eu já peguei uma época em que a internet era quem precifica o livro, né? Então, assim, se eu tenho um livro que só eu tenho e um livreiro em Paris. Eu vou cobrar a mesma coisa que ele ou um pouco menos para eu vender primeiro do que ele, entendeu? Uhum. Então assim, você sempre vai na internet antes para ver quanto vale o teu livro, né? Quando chegaram as plataformas de venda, como a Estante Virtual, o Mercado Livre, eu acho que isso beneficiou o mercado livreiro, porque você consegue atingir leitores que você não atingiria antes. Por outro lado, muitos livros ficaram muito baratos, né? Porque o cara às vezes coloca um preço lá para vender para desovar o, o estoque dele, né? Eu acho que hoje em dia é isso, o livro que vale mais é o livro que tem menos no mercado, né? Tipo, uma é. se a Maricela tem dois exemplares de Guimarães Rosa, primeira edição, autografado, só ela tem. Então ela vai colocar o preço que ela quiser. Então, mas a oferta e a procura também vale para isso, porque você tá lá procurando um livro e você não encontra. De repente, o livro aparece para venda, você pode cobrar o valor que você achar que deve ser cobrado. E um livro autografado pelo Machado de Assis, uhum. antes do número 10, uma tiragem de 0 a 9. Então tudo isso daí é importante para você ver o preço do livro. E o estado de conservação dele é importantíssimo, porque isso faz, às vezes, perder o valor. Certo. E, e como é que esses livros entram na loja? Né? Como é que você, Ricardo, eu já ouvi falar que seus antigos amigos de jornalismo, muitas vezes, querem se desfazer de coleções e deixam lá com você. Uhum. Você vai, então, fazendo uma separação. Você, o que, que você descarta? Você tem um estoque? Cabe tudo nessa sua mini store de 18 metros quadrados? Tá, não cabe muita coisa em 18 metros quadrados. Então, o que eu coloco ali na loja é o filé mignon. Né? Uhum. Digamos assim, aquilo que eu adoro, aquilo que eu quero ler ou aquilo que eu acho que vai despertar o um interesse nas pessoas e que talvez poucas livrarias tenham. Né? Então assim, ah, os diários do Tiver em inglês. pela Uma edição especial do Sagarana um livro, sei lá, do Pirandello, editado pela Cosac, que ninguém tem, entendeu? Então eu tento fazer um, digamos, um mostruário ali, para que a pessoa sempre encontre algo diferente, né? Então, as pessoas me procuram assim... Ah, estou indo viajar ou estou me mudando de cidade ou me separei, né? Então, eu quero te vender uhum. 10 caixas de livro. Eu pego as 10 caixas e avalio o material que tem lá dentro e eu faço uma oferta pelas caixas todas, né? Mas eu pego, digamos assim, o principal para a loja e o resto eu faço uma outra triagem que é... Ou eu dou, né? Eu tenho lá uma caixinha de livros grátis que fica para fora do sebo para as pessoas retirarem colocarem livros. Ah, que legal! Uma espécie de né? biblioteca que fica parada ali fora ou eu simplesmente cadastro na estante virtual ou no Mercado Livre ou na Amazon, porque o livro pode não ser bom para mim, né, para uhum. minha livraria, mas ele pode ser bom para alguém que está precisando desse livro em algum lugar do país, né? Então, assim, eu não preciso estar com ele fisicamente na loja, mas ele está guardado num estoque no, na minha sala, na minha casa. Assim. E, e quando morre alguém, sempre tem essa história, né? Morre uma professora de literatura, morre um grande advogado. Teve um grande cliente da livraria antes de falecer, ele, ele avisou a esposa dele. Você vende a minha biblioteca pro Calil Só pro Calil Ele era assíduo Ele ia toda sexta-feira na livraria Um grande colecionador de literatura brasileira Uma biblioteca rica Na parte de autores nordestinos Hoje também é aquele livro que você tá lá contando no dedo Quantos tem circulando no mercado E às vezes não fecha nem a mão, né? As duas é. mãos Ele acabou falecendo e deixou o aviso a esposa E os filhos também sabiam E quando a esposa faleceu convidaram meu pai para ir na mesa de sétimo dia já para fechar o negócio da livraria porque já estava cotado em dólar é porque essa biblioteca era um ativo afetivo e também um ativo financeiro no final sim, das contas sim é, né? o livro hoje ele passa a ser um investimento então você fazendo uma oferta fazendo uma oferta não aceitando uma oferta porque eu não trabalho com quantos, quantos metros você falou 15 metros 18, 18 metros, quadrados. metros quadrados eu tenho 240 e não consigo mais andar na livraria eu acho que eu não tenho vergonha na cara e fica sabia? tudo lá é, praticamente. E o prédio segura? Porque muita. muita tem... Assinei um termo na prefeitura. Uma tonelada por metro quadrado, eu posso supor. Já está lá um termo assinado na prefeitura, uhum. porque eu estou no nono andar, então o uhum. um prédio é antigo tal. Porque também tem um tipo de livro que não tem saída, que vai parar, né? Que o ciclo acabou mesmo, né? Sim. Mas aí que tá, é meio que um trabalho de enxugar gelo. Eu preciso de um tempo para olhar esses livros, para saber se aquele livro tem valor, se não tem valor, se é um livro, sei lá, um livro em alemão que eu eu não falo alemão, então eu tenho que entrar no site, na Amazon da Alemanha para ver se aquele livro vale alguma coisa ou não. Pode ser que sim, pode ser que não. Apresentando para vocês um dilema de um leitor. Porque a gente recebe muito livro autografado, né? E nem sempre a gente fica com esse livro na, na não dá para conservar tudo que a gente recebe. É melhor vender o livro autografado ou arrancar a página? Não. Toda a página do livro é importante, ou é a guarda, ou é o anti-rosto, ou é o frontispício, ou é uma guarda posterior, então você não pode arrancar a folha. Você pode vender o livro porque não tem problema se o seu nome vai estar circulando ou não. É, tem pessoas eu... que não gostam, né? É, eu, já, mas... eu já recebi, eu já comprei já lotes de isso. livros em que a pessoa rasurou o nome dela, né? É. Então assim, você, quando tinha a dedicatória você não lia para quem era, porque ela fez alguma rasura. Outro tipo de caso interessante é autor de livro que vai atrás de livro autografado dele próprio pra ver quem que descartou quem o livro. Quem vendeu. Quem vendeu, né? Então, você né? já já presenciou a cena já, de já ira também. do autor vendo ali? Já, já presenciei pelo menos um caso em que o cara ficou decepcionado <laughs> com o que ele encontrou, né? Porque ele não queria que aquela pessoa especificamente tivesse vendido por ser ou doado por ser. Né? Porque a gente, quando cadastra o livro, eu coloco o livro autografado pelo autor. Entendeu? Aliás, isso é uma coisa muito importante pra gente que vende pela internet. Quanto mais detalhada for a descrição, maior a chance da pessoa comprar com você, mesmo que o seu preço não seja o melhor, né? Porque tem um livro barato ali, mas a descrição é muito. Muito sucinta, o cara fica meio desconfiado. Aí tem um livro um pouco mais caro, mas que você disse tem uma mancha, se tem um grifo na página natal, se tem uma assinatura, se tem uma mancha de vinho, né? Tipo, até isso uhum. a gente tem que colocar, né? Se o livro está manchado com vinho, já escrevi isso numa ficha. Dependendo do vinho até valoriza. Não né? <laughs> então, tem, outro dia eu também li uma matéria sobre um, um livro que pertencia ao Hemingway e que tinha gotas de suor dele. Né? E isso uhum. esse, esse livro foi leiloado justamente o valor dele era que o Hemingway tinha suado em cima do livro. Né? De vez em quando aparece um livro que eu compro assim que está todo comido. Assim, já apareceu assim, sabe, li livros comidos de forma até artística. Assim, eu guardo o <laughs> livro, assim, porque eu acho que aquilo podia virar um objeto em algum momento. Assim, né? Então eu separo, assim como eu separo as coisas que eu encontro dentro dos livros. Que né? tipo de coisa que você encontra? Dentro de livro? Dentro dos livros. Ah, fotografias, receitas médicas, cartas de amor, bilhetes de embarque em aviões. Encontrei fotos de 1900. Sim. Selos. Até moeda se encontra dentro de livro, né? Eu já encontrei até moedas raras. É até meio curioso, porque às vezes você até encontra uma coisa mais interessante do que o próprio livro, né? <laughs> porque ela vai desdobrando Carta. essa experiência de descoberta, é, né? Que você é... não só está descobrindo uma biblioteca e dentro dessa biblioteca um livro, e dentro desse livro um papel, e dentro desse papel tem um passado de uma pessoa, muitas uh -huh. vezes inteiro, né? Isso. Queria perguntar também a respeito dessa crise que a gente tem vivido no mercado editorial brasileiro. Como ela afeta para o bem e para o mal o setor de livros usados? Eu sempre acho que o mercado de usados se beneficia das crises. A costureira trabalha mais na crise porque você vai cuidar das suas calças, remendar e não vai comprar uma calça nova, né? Então, se você tem um livro novo, caro, por 90 reais, quer dar um presente, você pode muito bem ir lá na minha livraria e comprar um por 20, um livro dos anos 80, uma edição... Cantadas literárias, muito baratinho, faço um belíssimo embrulho e a pessoa vai ter um presente diferente. Né? Então, acho que uma das minhas ideias quando eu abri o sebo era fazer um pacote para presente, porque eu percebia que os sebos ali de Pinheiros entregavam um saquinho de plástico que parecia um saquinho de lixo. Né? Então, achei que isso podia valorizar um pouco mais o, o produto usado. Então, respondendo a tua pergunta, eu acho que a crise ajuda o mercado de usados, porque as pessoas vão atrás de livros mais baratos. Eu acho assim, esses números de mercado editorial, assim, acho que eles não levam em conta a venda de usados, porque o, o, o livro usado é uma coisa meio marginal, sabe? uma coisa meio underground ainda. As pessoas não perceberam ainda o tamanho desse mercado. É um tamanho bem grande, assim, sabe? Tem muita gente vendendo livro usado. A internet ajudou isso, né? Então, eu acho que tem mercado ainda para o negócio crescer. Eu acho assim, o livro usado ele nunca vai deixar de existir. A livraria Calil é um pouco diferente. Ela pega o livro, espera a hora, vende. Ele nunca vai sair da procura do cliente. É aquele livro que ele vai encontrar e vai comprar, porque ele quer o livro na estante dele. Ou ele precisa daquele livro na estante. Muito obrigado ao Ricardo Lombardi e à Maristela Calil pela presença é. aqui no 451 Megahertz, o podcast dos livros. Eu também agradeço a oportunidade e se precisarem de algo, estou aí à disposição. Obrigado, Paulo, pelo convite, foi um prazer, o papo foi ótimo. Muito gostoso. Bom, é isso aí, chegamos ao fim do segundo episódio do 451 Megahertz, o podcast para quem lê até com os ouvidos. Se você ficou afim de ouvir um pouquinho mais, enquanto não sai o próximo episódio, no dia 16, que é a terceira sexta-feira de agosto. Você pode ouvir o primeiro episódio do Podcast dos Livros. É um programa especial sobre a Flip, traz entrevistas com autores convidados da festa, com críticos que comentam os livros lançados esse ano em Paraty e também a curadora da Flip 2019, Fernanda Diamante. Essas conversas foram feitas para durar muito mais do que os cinco dias do festival. Então a gente se ouve no dia 16, a partir das 4h51 da manhã, no seu tocador de podcasts preferido. O 451 MHz é uma produção da Rádio Novelo para a Associação 451. Eu sou o Paulo Verneck.